louco, né? Ô, Popó, é do Cameo aí, ó. Ei, Popó, os caras resgatou seu pipa, ó. Caralho, valeu, irmão. Mais de um tubão de linha. Um tubão de linha? Mais de um tubão de linha. Tá puro. Tá puríssimo. Ó, pipa, de lado. Ai, tomei ainda, mano. Tá bagaceiro. Olha aqui, ó. Tomou. Eba, cortou. Ó o bal. Ó o mapa, cortou, parou. Abriu. Barulho, você vai nem escapar. Pode trazer, Barulho. Escapa, não enrolou. Ele quer pegar o outro. Nossa! Ah, papai! Me conta! Calma aí, ali é do bar aqui, ó. A outra na linha dele, ó. Foi pra raviola, ó. Aí o bar é ruim, hein? Viu? Ó o do bal. Cortou. Você cortou quantos? Três? Três, ó. E trouxe um, ó. Aí, Bá. Destruiu, Bá? Destruiu, cara. Ah, aí, Bá. Pipada quebrada. Ó o azul. Lotado, lotado. Ó a xepa. Tem tempo ruim, não. Os caras parando. Eita, prelo. Chama o Bá, hein. Já joga o réu, velho. Eita, prelo. Rasgou, pipa. Ô, louco. Tanto de linha. Ó o vermelhinho. Na rua lá, eita, frango. Cara, esse... Ó, pera. Filmou essa? Ai, tá puro! Daqui do Tom, era. Barulho descendo. Cuidado aí, jovem, ó. O pipi aí, ó. Barulho não parou, não, hein. Ó, o kamikaze, hein. Tá com cerol o rabel dele. Putz, alemão. Nossa, barulho. Conta, mano. Vai, olha aqui, do Tom ali, ó. Chupa logo. O que tá acontecendo? Tá, aqui, bololô. Não sei o que tá acontecendo, não. Que Maria. Só a linha caindo. O Baruel tá lá ainda. Não, eu tô morrendo. O Baruel tá na linha ainda. Levanta na mão alguém aqui, caralho. Que Baruel aqui, ó. Cortaram ele lá. Não, cortaram não. Tá aqui a linha dele aqui, ó. Tá na linha ainda, pô. Nossa. Nossa, o Baruel saiu com em casa, hein. Ninguém pegou o Baruel. Não. Baruel tá vivo. Vai, alemão, corta o Baruel. Foi. Aí, então, agora aí, corta aí. Alemão. Aí você vai tomar relógio. Baruel fez o kamikaze, hein? Aê, alemão! Quanto parou aí? Abre no meio. Parcela, parcela. Traz, alemão. Traz. É seu troféu. Ô, Bó, vem aqui o seu memicerol do vermelho pra devolver pra ele. Baruel descendo o kamikaze. É o memicerol. Vai, pode ir. Nossa, o que aconteceu aqui, um? Que aconteceu? Tá. Chama na carretilha, mano. Vai estourar o pipa tudo, ó. Quebrei. Aí, olha o que tá aqui, orelhinha lá, olha lá. A emboloteira. Levou, ganhou. Essa foi na puxada, você pegou, hein? É. Muito pipa, mano. Vai, Diego. O louco, orelhinhão, carretilhando, ó, tá bagaço. Tá parecendo o Diego. Tá parecendo o Diego carretilhando. Nossa, mano, olha aqui. Para não. É doido, hein? Olha aqui, olha. Olha. Vai ficar todo mundo aqui, ó. Não, mão, não dá pra pegar, não. Só dá pra ver ele carretilhando, ó. Nossa. Que nem uma bala, olha o tanto que ele levou. Tá nadado, ele vai tomar com verde mandado, quer ver? Olha lá, levou de cima, foi. Ô, louco. E aí, ó, o que ele levou? Um. E vai descer pra parar, ó. Bicho é ruim, hein? Mandou mais outro. Mano, o cara é bom, hein? O cara é bom no relo, ó. Orelhinha, hein? Mandando tudo. Tá maluco, esse cara é ruim, hein? Dois na linha. Para relo, não. Mano, a orelhinha tá fazendo a festa, mano. Bicho é bom, hein, no relo.
Dá pra pegar os relos dele. O bicho tem uma carretilhada potente. Nossa, tomou. A linha dele aí, ó. A linha do Pedro. Tomou, mas cê é louco. O cara cortou, hein. Não dá pra pegar, não. Era muito isolado. Você é louco? Vai cortar nós aqui. Aí, ó, como o Baruel chegou aqui, ó, Rosa. Mas ele cortou bem, hein. Cê é louco. O cara foi corajoso. Desceu no kamikaze, ó. Cadê o seu? O meu tá aqui. Bateu na linha aqui, mas... Ah, não, tá louco? Faz parte do réu. Você tá mostrando? Tá vendo? Ó, deitou na linha. Cadê? Ô! Ô! Vai escapar, ó. Você é sem vergonha, bicho. Escapou. Eu fiz pipa pra você, porque só que não tinha. 50 pipa ali dentro. Tá carretilhado, ó. Tá bom, velho. Podia pedir pipa de 60. Tá preso. Tomou, mas foi réu, hein. Ela foi top. É que tem uma internet boa e a câmera. Olha, isso aqui tá da hora, ó. Olha o preto de lado. Tá prelo. Tá míssil. Mata ele, Henrique. Não matou ele, não? Olha aqui, aí, ó. Olha o preto. Caramba, o preto tá fazendo a festa. Olha o preto. Nossa, que nem bala, ó. O louco tomou. Bateu no muro. Anota a placa aí. Olha o Cruz. Orelhinha na carretilhada. Nossa, carretilhada, ó. Parou, mano. O cara desistiu. Ajeitou. Nossa, olha que nem uma bala, mano. Parou. Nossa, vai deitar na linha. Chamou. Vamos ver se dá pra pegar. Vamos ver se vai dar relo. Nossa, tá dando rabiola e linha. Vai tomar relo. Tomou, cortou. Caramba, o cara cortou os dois. Cortou um, quer dizer. Eu falei, vai de lado, vai tomar relo. Você não pode vir empatar comigo, caralho. Nossa, bateu. Ô, louco. O cara tá fogo, hein, Cruzinha. Cruz tá difícil derrubar. Ó, o vermelho descendo. Olha. Eita, bateu no muro. Levou um. Eita, bagaço, olha. Rabiola e linha. Mas você vai pegar o que aí embaixo? Tá abrindo. Descendo aqui, ó. Invertendo. Parou não, ó. Ah, o cara tá fugindo. Ele tá muito louco. Nossa, cortou. Vai, continua. Nossa senhora, ó. Anotou a placa. Ô, louco. Mano, quem é esse preto?
Olha o tanto que ele mandou. Não sei se dá pra pegar ou soltar na cara. Nossa senhora, olha os caras fazendo um relo. Não sei se eu pego não. Tomou. Tudo chipado, hein? Raio. Toma desse barulho, El. É louco. Tô aqui, ó. Chepeiro, Dunga. Salve. Chepou quantos? Chepei 2, 4, 6 pipa da hora. Cê é louco, hein? Tá bagaço. Esse vermelho é da onde? É ele aqui, ó. É o Diego? É. Ah, tá... Porra, bagulho. Porra. Ô, oh, louco. Vai, agora, Diego, vai. Ah. Vai escapar, não. Vai escapar, não. Não vai. Não vai. Nossa. Sai daí, ó. A linha vai cair em cima da nossa. Ô, louco. Vai ter antena, gente. Ajeitou. Chamou. Rapaz. Já. Nossa. Já. Já para. Já. Você levou com os dois? Isso, tá com os dois na linha. Eita bagaça, tá aparou com os dois. Cortou não, viu? Foi você não, viu? Tomei. Falei que ele não tinha tá cortado. Tá 10-9. Falei pra você que ele não tinha cortado. Tá 10-9 ainda. Mas foi os três, ó. Ó o roxo, ninguém pegou. Ó o azul, ninguém pegou o azul. A linha do azul aí na frente aí, ó. A linha aí, ó. Olha a linha caindo ali, ó. Ninguém achou, o cara pegou. Ah, parou, mano, parou lá. Aqui, gente, rola a linha aqui. Ó o preto cacetando, ó. É, tem água pra beber? Quê? Água? Não. Ó o preto no X. Tô em palácio com ele mesmo. Tô meio ainda. Eita, pela linha. Vamos ver esse relo aqui, ó. Eita. Vai, Bá. Em direita. Vamos ver se vai. Ó, oh, cortou, mano. Só não sei quem cortou dos dois. Agora vai. Agora vai. Tá na linha. O pipa é grande, hein? Oxe, o cara parou, o que aconteceu ali? Ó, tô descendo. Desceu batendo, ó. Nossa, levou. Ó o cara pra descer, pra parar, ó. E ó o Muxa querendo. Ih, o Muxa vai levar um tapa. Esse aqui tá bonito, hein? Ah, mãe. Aqui, ó, vai dar ela aqui. Roxo, tá descendo que nem uma bala, ó. Cortou. Cortou lá embaixo, ó. Tá passadão. Eita, ó, deu estirante. Eita, porra. Ó, perdeu a rabiola. E se ele tomar ela aqui, fodeu. Se ele se mandar ele aqui, nós estamos fodidos, meu. Alemão não quer saber, não. Ele não tá vendo o senhor, não, viu? Chama. Ele vai fugir, mano. Agora não deu mais não, hein? Tenteada. Agora que ele foi, você vai sair? Ele jogou o peso, nossa, que tapa. Eita, fragaceiro. Ah, não! Você entrou na linha dele? Tá pelado, tô olha o outro chegando mão. Agora. Eita, prelo. Esse é café do rato. Vai. Só carretilhado, ó. Pode botar aqui em cima. Chama. Não sei se pegou. Tchau. Foi embora. Poxa. Ah, caralho, o cara tem um braço. Toma, bucha. Ô, oh, louco. Quebrou o pipa. Até quebrou. Vai pro lado do pipa dele. Quem é esse daqui descendo aqui, ó?
É dos caras, vai Henrique. Vai Henrique. Aí, tá ficando parado. Negócio Henrique. Ó, oh, tamo em casa. Henrique. Agora, hein? Caiu. Uma linha caiu. Olha lá. Caralho. Nossa, cortou os dois. Quem é esse daqui descendo aqui, ó? É dos caras, vai Henrique. Vai Henrique. Aí, tá ficando parado. Negócio Henrique. Ó, oh, tamo em casa. Henrique. Agora, hein? Caiu. Uma linha caiu. Olha lá. Nossa, cortou os dois.